bom com vocês? Bom, espero que esteja todo mundo bem. E como vocês pediram muito pra regravar o vídeo sobre o InstaSize, né? Que era um aplicativo de graça, que o nome é esse aqui. Mostrando ele atualizado, porque eu sei que ele mudou muita coisa. Agora ele tá meio automático. Então é só jogar a foto lá que ele faz tudo sozinho. Pra postar a foto no Insta agora vai ser super fácil, porque é só colocar as bordinhas brancas ou bordinhas pretas, ou bordinha com foto desfocado, sem foto, com 2 fotos, 3 fotos, enfim. Então é isso, gente, é só vir comigo que eu vou mostrar, fazer um tour completo por esse aplicativo atualizado que eu super amo nessa vida. Beijo, vem comigo. O ícone do InstaSize é esse aqui, essa câmera branquinha. Então assim que a gente clica nela, ela vai abrir, toda bonitinha aqui, trazendo todas as nossas fotos. E o mais legal do InstaSize, a promoção do Mac, gente, quem não tá adorando isso, né? É que a gente não precisa editar só fotos, tá? A gente pode editar vídeos também. Só que no vídeo ele é um pouco mais restrito. Ele faz a mesma coisa que foto. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Pegar um vídeo da Lauren, vai, aqui, dormindo. Mentira, não, tava dormindo. Então a gente coloca aqui no próximo. Selecionei o vídeo, cliquei no próximo. Então ele vai abrir aqui pra gente escolher uma música, se vocês quiserem colocar uma música, então é só clicar na música e colocar. Essas músicas, gente, tem que baixar, então eu tô sem música nenhuma aqui, então se eu clicar vai dar errado. Então eu não vou colocar nenhuma, vou passar pro próximo, e é o que ele fez no vídeo, tá vendo? Ele já colocou umas barrinhas brancas aqui do lado, e a gente pode colocar um efeito, tá vendo? Deixar a foto com um efeito mais bonito, a gente pode ajustar a cor, saturação, todas essas coisas igualzinho na foto. A gente pode mudar as bordas, colocar uma borda branca ou colorida, enfim, na cor que vocês quiserem, tá? E as mesmas coisas da foto valem pro vídeo também. Então vamos voltar lá pras fotos, eu vou vir aqui em All Fotos, e pronto, ele já abriu as minhas fotos. E no caso aqui eu vou escolher alguma qualquer. Essa foto aqui minha, porque ela não tá cortada, tá? Então se eu quisesse postar ela no Insta, ela iria desse jeito, certo? Então aqui, gente, ele já abre direto os filtros da que a gente pode escolher pra colocar na foto. Tem preto e branco. Eu amo esses filtros do InstaSize, eles estão bem legais, bem bonitões. E eu uso vários. Essa foto aqui eu já editei, eu acho que eu coloquei... eu não lembro direito qual o efeito que eu coloquei, mas eu acho que foi esse aqui, ó. Acho que foi esse aqui, antes, tá? Aí, selecionando mais uma vez, você pode escolher o nível de... Se você não quiser deixar a foto assim no meio, você pode colocar ela pro lado, ou pro outro, ou pra cá, enfim, você que escolhe o que quer fazer com a foto, tá? Bom, aqui embaixo vocês estão vendo que tem um ícone chamado colagem. Nesse ícone a gente pode escolher algum frame e colocar mais fotos dentro desse frame, tá? Então todas elas são no tamanho quadrado e é só a gente selecionar aqui o tamanho da borda, se você quer uma borda grossa ou uma borda mais fina, no caso eu quero sem borda, então vou selecionar aqui. E se eu quiser uma foto do lado, vou clicar nesse, clicar 2 vezes aqui e escolher uma outra foto. É só clicar naquela mesma foto e tadã! Abriram iguais, certo? Agora aqui embaixo, vocês estão vendo que do lado da colagem tem um botãozinho chamado ajustar. Assim que a gente clica nele... É um menu de configurações onde eu posso melhorar a foto, a cor da foto, a saturação, o brilho, enfim, mudar bastante coisa. Uma das coisas que eu mais gosto aqui é a nitidez, a tonalidade e o luxo, tá? Que eles deixam as fotos bem legais, então eu tô super amando. Bom, aqui do lado do ajustar tem esse ícone de filtros que eu já mostrei pra vocês, voltando aqui que eu já mostrei, tem o bordas, certo? E aqui nas bordas, gente, o de vocês vai estar igualzinho assim o meu, pra baixar os temas, tá? Então vocês veem aqui qual vocês gostam e baixem o que vocês acharem mais legal. Se você quiser deixar a borda branca ou de outra cor, é só vir aqui em color e escolher a cor da borda que vocês querem, tá? Que nem eu falei lá no vídeo. Vou deixar ela branca mesmo. Se eu quiser uma outra foto, eu vou clicar aqui em foto. Aí você pode colocar blur, que vai fazer o quê? Desfocar todinha a foto de trás. Que é o que a maioria do pessoal faz, né? Então fica desse jeito. E se você quiser uma foto normal, é só colocar, sem ser desfocada, né? É só selecionar ali do lado esquerdo, do lado do blur. E tcharam! Ficou a foto normal, sem desfocar nada, tá? Então eu gostei dela assim, vou deixar assim. Coloca aqui em selecionar, e aqui do lado tem crop pra cortar a foto, tem texto, que é onde a gente pode colocar, escrever na foto e tudo mais, tem aqui adesivo também, que a gente pode colocar algumas coisas engraçadinhas na foto.
Esse sobreposição é um aplicativo. É assim, aplicativo, as ideias. É um recurso que eu não uso muito, que é para colocar alguma textura na foto, né? Aqui, então, aqui vocês vão ver que tem vários. Usando um exemplo para vocês. Ó, tá vendo? Ele deixou a foto texturizada. Eu não uso muito, na verdade, eu não sei usar isso em foto. Eu acho bem bonito. Então é isso, gente, ó, acaba aqui na sobreposição, tá? Ele ficou super fácil de mexer. Quem quiser ver meu outro vídeo, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês, tá? Mas praticamente é isso mesmo. Aqui é só salvar, clica aqui. E aí você escolhe onde quer salvar. Você já quer colocar direto no Insta, no rolo de câmera, no Twitter, no Facebook e mais um milhão de coisas. Meus amores, gostaram? Espero que sim, gente. Eu vou deixar meu Instagram, meu Twitter e Snapchat tudo aqui no final do vídeo. Então, se alguém quiser me seguir e ver os vídeos que eu tenho aqui no canal, toda semana entra vídeo novo, né? Então, só se inscrever aqui no canal e é isso, gente. Tô indo e beijo. Até a próxima semana. Fui!